Novena à Divina Misericórdia, primeiro dia. Hoje, traze-me toda a humanidade, mas especialmente todos os pecadores, e mergulha-os no oceano da minha misericórdia. Deste modo, me consolarás na amarga tristeza em que me afunda a perda das almas. Misericordiosíssimo Jesus, de quem é próprio ter compaixão e perdoar. Não olheis para os nossos pecados, mas para a confiança que temos na vossa infinita bondade, e acolhei-nos na morada do vosso tão compassivo coração, e nunca nos deixeis afastar dele, por todo o sempre. Nós vo-lo pedimos, pelo amor que vos une ao Pai e ao Espírito Santo. Eterno Pai, atendei com olhar de misericórdia toda a humanidade encerrada no tão compassivo coração de Jesus, mas especialmente aos pobres pecadores. Pela sua dolorosa paixão, mostrai-nos a vossa misericórdia, para que glorifiquemos a onipotência da vossa misericórdia pelos séculos dos séculos. Amém. Faça seu pedido e, em seguida, reze o terço da misericórdia.